Glória a Deus. Boa noite, amados. A paz do Senhor Jesus Cristo, amém? Amém. Boa noite, a paz para você que está em casa também. Seja bem-vindo conosco aqui. Fique à vontade, em nome de Jesus. Pai, Senhor querido, nós queremos nesse momento, Pai, agradecer-te por esta oportunidade, por esse momento tão lindo que o Senhor tem nos dado, Pai, Senhor. Eu quero abrir uma palavra com vocês que está em Isaías 32. Uma palavra maravilhosa, queridos. Isaías, profeta, que profetizou sobre a vida do nosso Senhor Jesus. Isaías 32, versículo 1 e 2. Amém? Diz assim: reinará o rei com justiça, e dominará os príncipes segundo o juízo, e será aquele varão como o esconderijo contra o vento, e como um refúgio contra as tempestades, e como um ribeiro de água em lugares secos, e a sombra de uma grande rocha em terra sedenta. Você é terra sedenta, você passa momento de angústia, você passa momento de dores e sofrimento. Eu quero dizer para você que Jesus veio. Glória. Há 2000 e tantos anos para dar esse refúgio a cada um de nós, para dar esperança ao que não tinha nenhuma esperança, para dar força àquele que não tinha nenhuma força, e para ajudar os cansados e oprimidos a servir a Ele com força e autoridade. Amém, queridos? Feche o seu olho e fale para Deus agora o que você precisa, o que você veio fazer neste lugar. Você que está em casa ouvindo, o que você precisa? Diga para Deus. Diga: Deus, eu necessito de tal coisa. O Senhor está com seus ouvidos abertos para ouvir a minha e a tua oração. Querido Deus, queremos levar, Senhor, na tua presença, Pai, esta reunião desta noite, Pai. Este culto, Senhor, que antes de vir para nós, é direcionado a ti, Pai. Thank you.
pertence a Jesus e a minha esperança é que eu tenho nele, no meu mestre, né? Muitas pessoas hoje em dia perderam a esperança em Cristo, se desviaram do caminho do Senhor. Que triste, né? Porque nós sabemos quando Jesus está perto de voltar e essas pessoas não estão mais em Cristo, desviaram-se do caminho. Mas bem-aventurado você que está em casa, ouvindo agora, você que está aqui, sempre ande assim, ó, no caminho do Senhor. Vai ter algumas coisas que vai querer te desviar, sim, mas você sabe o que você faz? Você chuta para um lado, chuta para o outro e continua andando em nome de Jesus. Amém? Amém. Glória a Deus. Fica para a pessoa que está do seu lado direito, que quer falar, boa noite, Pai, seja convosco. Mas estou feliz. Tua mão me sustenta de pé.
do meu milagre e da minha cura, em nome de Jesus. Aplauda Jesus nessa noite. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém. Deus seja louvado. Aleluia. Ontem, hoje e sempre. Amém, queridos. Boa noite. Boa noite. Paz seja convosco. Amém. Quem está feliz com Jesus, diga amém. Amém. Alegria estar com vocês, abaixo. Alegria estar com vocês nessa noite. Alegria ter nossos queridos. Baixa um pouquinho do movimento. Estão nos acompanhando através da transmissão. E eu fico observando, né, como a chuva assusta as pessoas, né? Mas hoje a gente até dá um chuva, porque choveu muito, né? Muita chuva, choveu bastante. E nós temos que orar para São Paulo, para todos prosperar. Nosso povo, né? Aí. Que dá bastante carro, né? Esperar a outra volta, né? Mas que bom que você está aqui, né? Aqueles que muitas vezes não têm essa facilidade, né? Eu bebendo no moto, alguns que moram distante, então tem uma certa dificuldade com o choro bastante, né? Mas graças a Deus você está aqui. E aqueles que não puderam estar em função de mau tempo, com certeza estão assistindo em tempo real. Ou vão assistir mais tarde. Mas é uma alegria ter vocês aqui nessa noite. E ontem, olha, quem não veio aqui, quem não veio ontem? Quem não estava aqui ontem? Quem não veio ontem? Deixa eu ver. Várias pessoas. Ontem à noite tinha bastante gente aqui, né? Que maravilha, né? Muitas mulheres aqui, bastante gente, né? E os homens estão me cobrando, né, pastor? E os homens, ó. Estiveram, tá? Já passei a data aí pra. Pro, como é que fala, no sul, que é o caipiro, né? Caipiro, gospel, baixista, não sabe, é um negócio que tem nome, meu Deus. Olha, parece até que vai vir até, como é que fala, parrilha argentina, né? Olha, meu moço, até um bote, olha, eu tenho uma família, como é que Deus é bom, né? Terça-feira veio aqui um casal, o marido é argentino. E aí ele veio com a esposa, e quando foi ontem no culto das mulheres, eu acho que não sei se é parente, se é amigo, né? Ainda não estou me familiarizando, e aí é Uruguai, olha aí, ó. Olha então os homens aí, ó. A gente vai conseguir escolher, viu, irmão Senhor? Barriga argentina ou churrasco do Uruguai, né? Eita, mas que maravilha. Igreja internacional. Internacional, né? E ainda tem o nosso gaúcho, né? Tem um gaúcho aqui. Mas é do sul, né? Entende, né? Entende. Tem lajeando. Maravilha. Então, queridos, é uma alegria ter vocês aqui nessa noite, pelos nossos queridos de casa, que ontem foi tudo abençoado. Bastante mulher, muita gente mesmo, e a gente fica feliz, né? Mas hoje nós estamos em mais um membro da nossa corrente da Jornada Feliz, e eu gostaria de pedir para você que está aqui, você que está em casa, eu queria que você abrisse a Bíblia. Abra a Bíblia, já tivemos louvor, oração, e agora nós estaremos lendo a palavra do Senhor nesta noite. Abra sua Bíblia comigo, o livro de Salmos. Salmos de Davi, capítulo 121. Abra aí a sua Bíblia, por gentileza, estamos em mais um tempo da corrente da Jornada Feliz. Diga, eu preciso. Vamos lá, povo. Mano, fé, diga, eu preciso. Eu preciso de uma jornada feliz. De uma jornada feliz. Para a minha vida. Para a minha vida. Para a minha família. Para a minha família. E para tudo que eu tenho. Entrei em Deus e Deus para você. Amém. Então abre aí a Bíblia, Salmo 121, filhos. Já você vai se assentar. Peço para você só um minutinho de pé. O tema da nossa ministração é a segurança que Deus nos proporciona. Quem precisa de segurança aí? Levante a mão, amém? Segurança, né? Porque se você tem segurança, uma pessoa está aterrorizada. Uma pessoa insegura, uma pessoa que tem medo, né? Então, Deus, Ele é a nossa rocha forte, né? A nossa rocha eterna. Nele nós podemos descansar e confiar. Amém? Vamos orar, queridos. Feche os olhos.
Senhor meu Deus, obrigado, muito obrigado, porque nós conseguimos chegar a Jesus. Vencemos tanta coisa no dia de hoje. Vencemos o cansaço, o desânimo, o mau tempo, e o Senhor nos deu o privilégio de estar na tua casa, é um privilégio. Davi disse: mais vale um dia na tua casa do que mil dias fora dela. Então é importante, é maravilhoso estar na tua casa. Obrigado por aqueles que estão aqui. Louvamos ao Senhor por aqueles que não puderam estar. E pedimos, ó Deus, que o Senhor abençoe a todos. Fala conosco através da tua palavra e derrama bênção sobre as nossas vidas. Nós te pedimos, em nome de Jesus, que assim seja. Amém. Amém, queridos? Vamos ler? A segurança que Deus nos proporciona. Olha aí o que diz o Salmo 78, versículo 1 ao versículo 8. Davi diz assim: elevo os meus olhos para os montes. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor. Amém, queridos? Meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Não deixará vacilar o teu pé. Aquele que te guarda não tosquenejará. Tosquenejar significa dormir, tirar um cochilo, né? Deus não dorme. Quem crê que Deus não dorme, diga amém. Amém. Eis que não tosquenejará, nem dormirá o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra, a tua direita. O sol não te molestará de dia, nem da lua de noite. O Senhor te guardará de todo mal, ele guardará a tua alma. Versículo 8, para terminar, diz assim: o Senhor guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Quem recebe cada um desses oito versículos da tua vida, levante a mão e diga amém. Amém. Então acende aí o seu lugar agora, queridos. O seu assento. Mas dizem que alguém disse assim: nem Deus afundou esse navio. De
tão seguro que ele era. Alguém disse, não sou eu que estou afirmando, aí se é verdade ou não, a gente não sabe. Foi construído pelos melhores engenheiros da época. Foi construído pelos melhores profissionais, pastor Paulo, irmão do céu, que é construtor. Foi usado o melhor aço. Quando você vê as fotos da construção daquele navio, pesquisa na internet. É um monstro, é uma coisa gigantesca. Os operários parecem formiguinhas do estaleiro onde ele está sendo colocado. Ele foi projetado para aprofundar. As pessoas lá dentro se divertiam, dançavam, comiam, celebravam, desfilavam suas joias, seus esmoltes, seus charutos. Mas na primeira viagem, o icebergzinho bateu ali, rachou o navio, e 1.500, 1.600 pessoas, sei lá se for exato, perderam a vida. Mas as pessoas achavam que estavam seguras. Quando a gente olha para fatos assim, a gente descobre que onde a gente pode encontrar a verdadeira segurança? A verdadeira segurança, quando assim, eu falei com o pastor Paulo, aponta o dedinho para assim, ó. A verdadeira segurança está em quem? Em Deus. E hoje nós estamos aqui nessa noite, queridos. Nós aqui, você que está em casa, que não pôde chegar aqui. Nós estamos em mais um elo da campanha, da Jornada Feliz. E foi essa segurança que Esdras buscou. E Esdras tinha tanta fé em Deus, tinha tanta confiança nessa segurança que Deus proporciona e proporcionou para eles no passado e proporciona para nós hoje no presente, que ele chegou a abrir mão da oferta do rei. O rei falou para ele assim: ô Esdras, você foi um servo, você foi um governador aqui do meu reino, agora você está voltando para Jerusalém com 7.000 pessoas para reconstruir a cidade, acabar o cativeiro. Ó, como você foi gente fina, eu vou mandar um exército para proteger você. Ele estava viajando, gente, com crianças. O governo ali, nosso, é Dmitri, é isso? Esqueci o nome dele, minha querida, é Dmitri. Ah, é Fábio, perdão, do Fábio. O governo ali, o Fábio, como uma criança. No meio das 7.000 pessoas, Fábio, que estavam fazendo uma viagem de 1.500 quilômetros pelo deserto, uma viagem que duraria 4 meses. Tinha crianças, tinha bebês de pobre, tinha pessoas doentes, tinha idosos, e se acontecesse alguma, o jovem, quando acontece uma situação de risco, ele corre muito mais do que eu e do que você que tem 50, 60, 70 anos. Então não era só atleta, não era só gente com 100% de saúde, gente morta que estava ali no meio daquelas 70 pessoas, tinha gente de todas as faixas etárias. Aí o rei faz o quê? O rei faz o quê? Ó, vou mandar um pelotão, um batalhão do meu exército para proteger você nessa viagem de 7, nessa viagem de 1.500 quilômetros. Essa viagem vai durar 4 meses e onde estão cerca de 7.000 pessoas. Você sabe quem é o meu pai? Muito obrigado, pai. Eu não posso aceitar. Por quê? Aí ele diz: eu tive vergonha de pedir para o rei exército para nos proteger, porque eu disse que a presença de Deus seria suficiente. A presença de Deus vai me guardar. A presença de Deus vai guardar não só a mim, mas essas 7.000 pessoas. Deus não vai nos abandonar, Deus não vai deixar a gente perecer no deserto. Ah, mas está cheio de bandido, está cheio de caravanas de salteador no deserto. Era um lugar perigoso, longe dos grandes centros. Era longe dos grandes centros, era longe da polícia da época, era longe dos batalhões de exército, mas Deus estava ali, queridos. E o Deus que nós servimos é um Deus que está conosco em toda e qualquer situação. Você crê nisso? Diga glória a Deus. Mas o que vai provocar? Eu estou lendo com você aqui
esse texto aqui do Salmo 121, e o tema, como eu disse agora há pouco, é a segurança que Deus nos proporciona. O que é essa presença? O que é a presença de Deus tem tão especial quando a gente lê aqui esse capítulo 121? A primeira coisa que a gente observa aqui, queridos, é que essa presença é sobrenatural. O que é uma coisa sobrenatural? Sobrenatural é uma coisa divina, é fora do natural. Porque o natural a gente faz. Aquilo que depende da força humana, a gente faz. Aquilo que depende de nós, a gente arregaça as mangas, né? Sacode a poeira e corre atrás. Mas e aquilo que é impossível? Quando entra em cena as coisas impossíveis, surge ao meu lado, ao seu lado, o Deus do impossível para nos capacitar e ajudar a vencer nossa guerra. E é isso que ele está falando aqui no versículo 1. Olha aí, ó. Eleva os meus olhos para os montes. De onde me virá o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez o céu e a terra. Amém, queridos? De onde vem o nosso socorro? De onde vem? Senhor. O que que Davi está dizendo aqui, ó? Eleva os meus olhos para os montes. Aí tem gente que acha que o socorro dele está lá no monte. Ele tem que ir para o monte e o socorro está lá. Não, Davi está dizendo o quê? O que que ele estava dizendo aqui? Jerusalém, se você ver lá vídeos e pesquisar, ela é uma cidade cercada por montes. Então, constantemente, Jerusalém, a nação de Israel, é invadida por exércitos inimigos. O próprio Davi ganhou muitas guerras. Então ele ficava se olhando para os montes, porque o outro lado dos montes ele não sabia o que estava vindo. Então ele ficava ali olhando, batendo, preocupado. E ele dizia assim: eleva os meus olhos para os montes, dois pontos. Aí ele faz uma pergunta: de onde me virá o meu socorro? Você já se sentiu numa situação em que você precisava de ajuda? Hã? Às vezes uma doença, às vezes um problema financeiro, um problema lá na sua casa, você fala assim: Deus, agora como é que isso acontece? E Davi diz assim: leva os meus olhos para os montes. E ele faz uma pergunta: de onde virá o socorro que eu tanto preciso na hora da angústia? Ele não diz assim: ah, o meu socorro virá do meu comandante lá do Joab, do Abner, dos valentes que eu tenho no meu exército é numeroso, é um dos maiores da região. Ele não diz isso. Ele não diz que o socorro vem do homem, ele não diz que o socorro vem do dinheiro, ele não diz que o socorro vem dos ídolos, porque todas essas coisas falham. Eu nunca me esqueço, nos anos 80, um dos homens mais poderosos do mundo, um dos homens mais importantes e mais poderosos, é o presidente dos Estados Unidos. Onde ele chega, está cheio de guarda-costas, tá vendo? Segurança está tudo contentado. E nos anos 80 ele estava num lugar cercado de guarda-costas, e aí alguém atirou e deu um tiro nele. O presidente Kennedy, lá naquele carro dele, viajou, ele pegou a esposa, e alguém lá de cima, com toda aquela proteção que havia em volta, alguém atirou e tirou a vida dele. Isso é uma prova de que tudo aqui nessa terra é falível. Mas a nossa segurança, quando a gente coloca ela em Deus, a gente pode ter a certeza que um poder sobrenatural, um poder divino, vai entrar juntamente conosco nas batalhas das nossas vidas, independente de quais forem elas. E nós vamos poder declarar, como disse o apóstolo Paulo: em todas as coisas, eu sou mais do que vencedor. Amém. Você pode declarar isso, né? Você pode levantar a mão e dizer assim: meu socorro é sobrenatural, porque ele vem de Deus. Você pode aplaudir o nome dele? Olha aí no versículo 3: não deixará vacilar o teu pé. Aquele que te guarda, não tosquejará. Tem uma vez, momentos na vida que a gente é vencido pelo cansaço, né? Hã? Você já viu aquela expressão que fala assim: fulano dormiu um pouco? Por que que a pessoa dormiu? Porque estava cansada. E eu me lembro de uma experiência uma vez, há muitos anos atrás, eu fazia programa
na igreja que eu pastoreava. E às vezes eu tinha orado até de madrugada, e aí dormia pouco, e aí eu ia com o corpo do ônibus, na época não tinha carro, e o ônibus demorava, eu estava ali sentado, e de repente, quando eu cochilava, o ônibus passava. E aí eu falei assim: você viu o ônibus? Mas passou, acabou de passar, passou até aí. Eu falei: ai meu Deus, perdi o problema de rádio. Aí eu tinha que ligar para a rádio, passou, não lembro até que os nomes da rádio. Rádio, jornal, Rio de Janeiro. E eu pegava o telefone e falava assim: ô, esqueci o nome dele, mas data lixo, vou ver lá, data lixo. Põe aquela fita gravada, quem nome passou? Eu dormi. Eu continuei. A gente às vezes é vencido pelo cansaço. Tem horas que bate o cansaço. Tem ou não tem, gente? Tem ou não tem? Você fica desanimado, você fica batido, você fica triste. Você tem horas que você, não é que você está doente, não. Mas tem horas que você fica sem força até para sair da cama. Você está querendo que o mundo acabe em cama. Você está cansado. Você está desanimado. Você está assim, querendo sentar, cruzar os braços, mas cara, faz a corrida para lá, corre para cá, para trás. Cara, eu não sei o que vai ser da minha vida. A gente cansa, tem horas. Mas a presença de Deus, ela é fortalecedora. Quantas vezes você participou de um culto e você chegou aqui cansado? Não cansado físico, mas cansado das lutas da vida. Aí você vem para a igreja, você participa de momentos de comunhão com seus irmãos de fé, você participa de um momento de louvor, de adoração, você escuta uma mensagem, você recebe oração. Hoje eu estava vendo aqui as pastoras aqui orando, né? E as mulheres chorando, recebendo oração, chorando, derramando lágrimas. Aí quando voltaram, a gente vê a expressão do rosto, né? Aquele alívio, aquela expressão de alegria, de felicidade. O que é isso? É a presença de Deus que fortalece, gente. É por isso que a gente não deve deixar, em hipótese alguma, de buscar Deus, de vir da igreja, de cuidar do nosso jardim espiritual. De vez em quando eu faço um curso de dia lá em casa, eu sou o pastor chefe. Mas lá na janela da cozinha, quem foi que deu? A velha, foi a Tereza, que deu a irmã Tereza. Quem deu a dama velha? Foi o manjericão. Quem foi que deu? Foi a irmã que deu? Não, o manjericão foi a irmã. Beleza aí. Eu faço aqui o manjericão. Mas eu uso também, uso todos eles. Mas eu vou falar do manjericão. Escuta aqui, irmão. Olha aqui, ó. Eu fui arrancando os folhinhos para fazer massa, para fazer macarrão, macarrão. E aí tirei, não sabia como tirar da forma correta, eu fui depenando, aí o manjericão ficou. Só tinha aqueles galhos, não tinha folha. Falei, ih, ficou fraco. O que aconteceu? Aí eu fui lá na loja onde comprar semente lá, acho que eu compro as coisas dela lá. Aí eu vi lá o manjericão com as folhas desse tamanho. Aí virei para você e falei assim: o que aconteceu com o meu manjericão? Ele estava bonito, ficou pequenininho, só tem galho, as folhas subindo. Aí ela falou assim: o que você fez? Aí eu falei assim: eu fui arrancando as folhinhas e colocando lá, e vou colocando a colher. Mas não é assim, não é assim. Você tem que tirar lá no broto, tira lá na ponta, lá nos brotinhos, aqui, não tira embaixo, não, tira nos brotos, que aí vai nascendo o outro. Falei, tá, mas e agora? O que eu faço? Agora, para ele se fortalecer. Olha o termo que ela usou com isso, porque eu quero que a presença de Deus, ela é fortalecedora. É sobrenatural, é fortalecedora. Agora só, você pega uma tesoura e bota outra ponta, bota lá, porque ele vai voltar a se fortalecer. Ela falou, tá bom. Já estava pensando em jogar fora com o caldo. Aí peguei a tesourinha, pudei. E não é que as folhas estão tá voltando, ele foi tá fortalecendo o bicho, está ficando forte de novo. Quantas e quantas vezes você que está aqui não pensou em desistir? Ah, pastor, quem é de Jesus? Pensa assim, não. Às vezes, eu não estou falando de você desistir de servir e seguir a Cristo, eu estou falando, não. Mas às vezes você abre mão de sonhos, de projetos, de coisas para a tua vida. E eu vou provar para você. Lembra lá do profeta Elias? Lembra bem? Quem já leu o seu livro? Você já fez todo o
Você já fez? Multiplicou azeite e farinha na casa de uma mulher, uma viúva, por 3 anos e meio. Gente, um dos homens que eu mais admiro, eu admiro todos, mas um dos homens que eu mais admiro na Bíblia Sagrada é o profeta Elias. Gente, como esse homem foi usado por Deus! Ele tinha um relacionamento com Deus tão intenso, tão extraordinário, que nem morreu, o homem morreu. O homem foi levado para o céu vivo. Cavalos de fogo, né, separaram Eliseu de Elias. E aí, gente, meu Deus, eu queria estar lá para ver o que acontece. Tem pregadores aí que ensinam que Elias subiu ao céu com cavalo de fogo. Tem nada disso. A Bíblia diz que cavalos de fogo ali separaram e Elias subiu ao céu num redemoinho. Subiu ali. E aí, que coisa extraordinária. E esse homem que foi tão especial para Deus, fez tanta coisa, fez aquele desafio lá no cabelo, venceu mais de 400 profetas. Esse homem agora quer morrer, esse homem está cansado, esse homem está querendo desistir de tudo. Ele abandona o ministério dele, deixa o servo para trás, e agora ele vai para o Monte Horeb, cansado, desanimado, caminha 40 dias, entra lá na caverna, e aí Deus aparece para ele através de uma brisa suave. Mataram lá os meus profetas, só fico eu não sou melhor que os meus pais. Acho que deixa eu correr aqui nessa caverna, né? Deixa eu correr aqui. Aí o que que acontece? Olha como a presença de Deus fortalece aqui, isso para a gente orar agora, orar com você. Olha como a presença de Deus é extraordinária. Deus manda um anjo, e esse anjo fala para ele assim: Elias, abre os olhos. E quando ele abre os olhos, gente, tinha uma fogueira para fazer o arco do Deus subir todas as nossas necessidades. Caverna é um lugar frio, é úmido, é gelado. O local é alto, tinha altitude, estava frio. Elias estava com frio. Olha como você não está confortável, quando você está cansado, você fica deprimido. Elias estava cansado da viagem, estava com fome, estava com frio. O que Deus fez? Deus agora, através daquele anjo, faz ali uma fogueira com brasas, coloca em brasa, e olha, Deus assa um pão para ele, gente. Deus assa um pão, o anjo de Deus assa um pão ali em cima da brasa, traz ali uma vasilha com água, uma colina com água para ele. Lá no deserto não tinha ninguém para servir o homem de Deus. E aí o anjo fala assim: ó, ei, levanta, beba água, coma e se fortaleça. Aí ele vai beber água, come aquele pão que criou, coisa gostosa, pão quentinho, né? Quem gosta de um pão quentinho? Levanta a mão para ver, ó. Pãozinho quentinho de manhã, café com manteiga, queijo, presunto, que maravilha. E o pão quentinho, ele come tudo. E o homem estava tão deprimido, tão fraco, tão abatido, que ele volta do mundo. E o anjo falou: acorda. Levanta, porque a sua caminhada será longa. E com a força daquela comida, com a força daquele alimento que veio do céu, queridos, esse homem de Deus caminha 40 dias e 40 noites. A presença de Deus nos fortalece. Deus vai fortalecer você. Eu vou orar agora, você está aqui, você está em casa. Essa presença não falha. Davi está dizendo aqui, ó, o Deus de Israel, aquele que guarda o povo de Deus, não dorme, não cochila, ele está ali atento. Os olhos de Deus, amados, estão 24 horas sobre as nossas vidas, sobre a nossa família, sobre aquilo que nós temos. Acredite nisso. Você pode crer nessa palavra, diga glória a Deus. Para a gente concluir aqui, você vê como ela é completa, versículos 6, 7, 8, para a gente terminar. O sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. Ou seja, proteção 24 horas. Ó, o sol, uma das coisas que os vigilantes, especialmente aqueles que trabalham à noite,
Eles ficam esperando com muita ansiedade o quê? O nascer do sol. Eu estava vendo, acho que foi ontem, né? Uma quadrilha de bandidos fortemente armados com fuzis, fazendo um assalto lá em Itajubá, lá em Minas Gerais, cercaram tudo. E às vezes o armamento dos bandidos é tão poderoso que nem a polícia vai enfrentar, porque eles estão com armas de guerra. Então Davi está dizendo aqui a proteção de Deus em todos os momentos, que o sol vai te molestar de dia, a lua vai de noite, olha aqui que coisa, olha, o Senhor te guardará de todo mal, Ele guardará a tua alma, o Senhor guardará a tua entrada, a tua saída, desde agora e para sempre. Amém. Você acredita e diga glória a Deus? Levante as mãos e diga comigo, haja o que houver. Eu não terei medo. Deus está comigo. Você crê nisso? Sim. Eu quero convidar você para a gente orar. Vamos orar em nome de Deus. O nosso Deus está nesse lugar. Olha aqui. Davi disse assim: eu levanto os meus olhos para os montes, como se ele estivesse buscando. E agora, o que eu vou fazer? O que tem atrás daquela montanha? Que perigos estão lá do outro lado? Mas ao mesmo momento que olha para a montanha, ele levanta os olhos e diz assim: o meu socorro vem do Senhor. Esse socorro não falha. Você crê nisso? Eu quero que você aponte a sua cartela agora, porque a gente vai orar. Você que está em casa, eu quero que você prepare o seu coração. Vamos fechar os nossos olhos. Prepare o teu coração conosco, prepare o nosso espírito agora com a canção que lemos. Você que está aqui em público, você que está em casa, feche os olhos agora. Vamos colocar a nossa confiança em Deus. Vamos acreditar nessa presença maravilhosa, essa segurança que Deus concede a cada um daqueles que acreditam e confiam no seu poder e na sua palavra. Vamos adorar o Senhor com uma canção nessa noite. E logo a seguir eu quero apresentar mais um elo dessa corrente da jornada de Deus. Amém. Deus está aqui neste momento. Vamos cantar. Sua presença é real e viver. Aleluia. Entregue-te uma vida e teus problemas. Fale com Deus, Ele vai ajudar você. Deus te trouxe aqui para aliviar o teu sofrimento. E é o amor da fé, diga. É o autor da fé, do princípio ao fim. Todos temos um momento. E ainda se vier grandes besteiras, ainda se vier noites traiçoeiras, sacamos pesadas, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus quer sorrir. Deus te trouxe aqui.
de 4 meses. Quando ele chegou do outro lado, não havia relato de um só enfermo. Ninguém foi atacado, ninguém se feriu, ninguém perdeu nada. Todos chegaram sãos e salvos, porque o Senhor protegeu aquele povo naquela viagem no deserto. O Senhor concedeu a eles uma jornada feliz. Apresentamos a ti nesta capela, apresentamos a ti através das nossas orações a nossa vida. Ó Deus, nos dê essa segurança que só podemos encontrar em ti. Colocamos a nossa família debaixo da proteção do esconderijo do Altíssimo. Ó Deus, assim como o Senhor colocou uma cerca de proteção que o próprio Satanás viu, o Senhor colocou uma cerca de proteção ao redor da casa de Jó e de tudo aquilo que ele tinha. Ele só pôde tocar quando o Senhor deu permissão. Enquanto o Senhor não permitiu, ele não pôde fazer nada. Coloque uma cerca de proteção ao nosso lado, para guardar nossa família, para proteger e guardar aquilo que o Senhor entregou nas nossas mãos. Quantas pessoas perdas atrás de perdas em todas as áreas da vida. Nós te pedimos, ó Deus, guarda-nos. Os nossos olhos estão postos em ti. Nós estamos enxergando além da montanha, além da curva, além dos problemas e das dificuldades. Os nossos olhos estão postos em ti, porque o Senhor tem o socorro, o auxílio e a ajuda que nós precisamos aqui nessa noite. Quero consagrar mais um elo nesta campanha. Aqueles que não puderam estar aqui, Pai, que estão acompanhando tudo em casa. Ó Deus, que esta pessoa seja alcançada pelo poder desta palavra, que não é nossa, ela é do Senhor. E que aqueles que a receberem, aqueles que tomarem posse e aplicarem em suas vidas, mentes e corações, que sejam fortalecidos e grandemente abençoados. Nós apresentamos ao Senhor mais um elo nessa campanha e tomamos posse de todas as bênçãos ministradas através dessa palavra. Muito obrigado, Pai. Te pedimos e te agradecemos no nome de Jesus. Amém. Levante a cartela, levante as mãos para os céus. Diga comigo: elevo os teus olhos para os montes. De onde me virá o socorro? Agora diga: meu socorro vem do Senhor, fez o céu e a terra. Você pode aplaudir o nome de Jesus. Agora sente-se no teu lugar, Jesus. Pode sentar agora, Jesus. Eu tomo a posse dessa palavra de manhã. Fale um pouquinho, não é? Olha o currículo. Quando a gente vai contratar um profissional, né, a gente quer referência, né, pastor? Não é assim? Quando alguém vai te contratar, fala assim: referências. Olha as referências, as credenciais que Davi oferece. Ele diz assim: que Davi está falando de Deus, não que ele oferece dele, que ele está falando do Deus a quem ele colocou a confiança. O meu socorro vem do Senhor. E ele diz assim: e sabe o que esse Senhor fez? Sabe o que o meu Deus fez? Ah, o meu Deus fez o céu e fez a terra. Quando ele fala fez o céu e a terra, ele está dizendo: ele fez esse mundo que a gente habita. E fez o céu onde ele mora, e o universo, todas essas galáxias, planetas. Olha o que esse Deus fez. O dia que você se sentia assim, meio deprimido, abatidão, sem força, se tiver uma luz assim estrelada, o céu limpinho, vai para fora, dá uma olhada. Olha para o céu ali, diz assim: os céus proclamam a glória de Deus. Olha como esse Deus é grande, gente. Esse Deus que você serve, Deus, Deus grande, é poderoso. Ele é o Deus que não falha.
Amém? Todo mundo aqui deve lembrar que eu estou terminando. Mas eu não sei se foi em 2007. Houve um dos piores, se não foi o pior acidente de avião. O avião que estava vindo acho que de Manaus. E saiu um jatinho aqui de São Paulo, né? Então, um Legacy, um jatinho dos Estados Unidos. E aí o sensor do avião falhou. Olha que coisa, como é que as coisas falham. Os controladores de voo falharam. E aí o que, é que aconteceu? Dois aviões, bem grandão no jatinho. Parecia que tem qual estrada, né? Tem a estrada mais assim ou mais embaixo. Trafegando na mesma direção. Aí chegou um momento que o jatinho foi lá, a asa do jatinho pá, bateu a asa do avião grandão. O jatinho ainda pousou, mas o grandão, ó. E mais de 200 pessoas morreram. Ele fala: o Deus que você serve, não fala. Ele vai te proteger, ele vai te guardar. E quando essa vida aqui terminar, quando esse coração, eu e teu, parar de bater, e fôlego de vida parar de entrar e sair das nossas narinas, esse Deus vai pegar a gente pelas mãos e vai atravessar a gente lá do outro lado do rio. Vai levar a gente lá do outro lado do Jordão espiritual, e a gente vai ter eternidade. A gente vai acordar em glória. Amém, queridos? O nosso destino final não é cemitério. O nosso destino final é céu, é eternidade com Jesus. Amém. Faça o que o seu Senhor e você vai ver com o Pai. Amém? Pode aplaudir a Jesus bem forte? Amados, vamos adorar o Senhor agora com as nossas ofertas e dízimos. Vamos. Você que é dizimista da casa do Senhor, você que é ofertante, pegue nas suas mãos a sua oferta agora. Pegue nas suas mãos o seu dízimo. Aqueles que estão em casa, temos aqui a nossa transparência. Tem aí na página também, que é o final do culto, se for o caso. Você pode entrar aí na página da igreja, temos aí as informações para você. Acessar a página da igreja, consagrar seu dízimo, consagrar sua oferta. Por que somos dizimistas e ofertantes? Porque reconhecemos que Deus é o Senhor de tudo. Nós não tememos o que o futuro reserva. A gente faz a nossa parte, mas a gente dizime a oferta. Coloca na tua terra, que é o altar, aquilo que pertence ao Senhor, que é os dízimos e as ofertas. O Senhor vai cuidar de nós, o Senhor vai suprir nossas necessidades. E esse mesmo Davi aqui, que fala rebelde, com os olhos para os montes, ele diz assim: eu fui moço e agora sou velho. Agora eu sou idoso de cabelo branco, não tenho mais a mesma força que eu tinha antigamente para matar gigante. Eu sou idoso, já estou acabando minha vida. Minha vida está chegando ao fim. Fui moço e agora sou velho. Mas eu nunca vi o justo desamparado pelo Senhor. E nem a sua descendência me reclamou. Deus cuida de nós. Amém, queridos? Então você que vai dizimar, está pegando sua mão, a sua semente agora. Você que está aqui, você que está em casa. Vamos adorar o Senhor com aquilo que temos. Oremos. Pai, em nome de Jesus, abençoe o povo. Que nesta noite vai trazer os dízimos e as ofertas de altar. O Senhor disse: tragam dízimos e ofertas para que haja mantimento na minha casa. E depois façam prova comigo. Eu vou abrir as janelas dos céus. Então, Pai, abençoe aqueles que são fiéis, aqueles que praticam a lei da semeadura. Se tem alguém aqui ou em casa que ainda não pratica este princípio, que o Senhor fale ao coração dessa pessoa, que ela seja despertada pelo Senhor para ser abençoada também nessa área. Nós consagramos cada semente, dízimo, e será consagrado no altar. Todos sejam abençoados no nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Você que vai consagrar as leis, o seu pé também no altar. Aqueles que vão fazer isso em casa, acesse aí a nossa conta da igreja, vamos para o Santo André, consagre seu dízimo, consagre a sua oferta, seja você de Campo Limpo, de Balneário, de Santa Catarina,
essa terra é uma terra boa, o Senhor vai abençoar. Amém. Amém? Glória a Deus. Amado, só 9 horas e 5 minutos. Quem foi abençoado? Diga amém. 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 Vamos terminar nosso culto. Eu quero dizer algo importante para você. Com 3 minutos para a gente terminar, 9:10 do nosso horário de sempre. Domingo agora, atenção, domingo agora nós teremos aqui o culto do amigo. Nós temos 72 horas, nós temos 3 dias. A partir de amanhã eu já vou publicar na página da igreja também no WhatsApp. Eu vou mandar a arte do culto do amigo. Quem tem WhatsApp aqui? Quem tem WhatsApp? Quem tem Facebook? Quem tem Instagram? Todo mundo hoje tem alguma rede social. Marque com os seus. Compartilhe com seus amigos. Ligue para eles. Convide pessoas. Fale de Jesus para os amigos, para os vizinhos, para os colegas de trabalho. Se você tem uma vaga no teu carro, separe um assento para trazer alguém. Liga para a pessoa, para o seu vizinho, vizinha. Eu queria que você fosse na igreja comigo, domingo. Domingo vai ter um culto com amigos. Nós vamos ter aqui um culto especial aqui. Traga seus amigos para ouvir a palavra de Deus. Eu falei aqui ontem, veio aqui um casal, né, o rapaz argentino, a esposa, vieram no culto da terça. Quando foi ontem, ele chegou aqui na porta, toda alegre, disse, pastor, olha, trouxe aqui meu amigo, ele e a esposa para assistir um culto hoje. Aí eu mandei uma mensagem, espero que ele esteja vendo. Júlio, que veio ontem. Ele falou assim, pastor, adoramos o culto, pastor, e domingo, olha aí que coisa. Domingo estaremos voltando e vou trazer meus amigos. Nem evangélico, né? E às vezes tem gente 20, 30, 40 anos na igreja e não traz ninguém. Nunca levou uma pessoa no mundo. Às vezes a chama do primeiro amor está apagada. Um veio na terra, você, o cavalo está claro. Aí o cavalo vem lá, não vou mal comigo, passou. Mandei uma mensagem, a gente sempre manda, né? Faz uma arte agradecendo a visita. Aí mandou um alto, pô, pastor, branco da igreja, que povo maravilhoso, muito abençoado, que irmãos queridos, que bênção, que igreja maravilhosa, vamos voltar. E domingo também de novo, e agora eu vou fazer com minha família. Então, queridos, faz um esforço. Você que é um cristão, você que é membro da igreja, faz um esforço. Manda mensagem, telefone, trabalhe para fazer bem. E eu vou pedir um favorzinho de novo agora para vocês. Coração do povo aqui é bom, coração do mundo, né? Coração maravilhoso. Se você puder, eu sei que ontem nós já tivemos um verdadeiro buffet, mas quem puder, queridos, eu vou fazer também, né? Vocês vão comer o pão do pastor, né? Bom, aí fora o pessoal come o pão que o balinho amassa, né? Aqui não, aqui vai ser o pão que o pastor prepara. Vou fazer um pãozinho, né? Pão de casa, pão caseiro, fazer umas coisinhas para trazer. Então, você que pode, amigos, faça aí um bonito sermão, né? Não sei quem foi pergunta, se não foi pegado. Eu preciso de uma mão. Alguém levantou a mão, quer poder sair atrás de Deus? Eu preciso de uma mão. Pão de milho, né? O vermelho, o milho, o fumado, sei lá. Gente, se você puder, a gente não vai fazer um filho em cima de um café colonial. Se quem puder, se você puder trazer alguma coisinha, trazer um bolinho, trazer uma bandeja lá de bolo de milho, de cenoura, né? Alguma coisa, traga, que a gente quer, quando acabar o culto, fazer uma recepção. Olha como é que chegou, você promove o povo. Sabe o que o povo quer hoje? Eu estava vendo uma cantora, escute isso, já vou terminar. Não vou citar nome aqui. Mas tem duas irmãs que são cantoras que parecem que estão se separando. A cantora é sertaneja, famosa. Aí a repórter virou para uma delas assim: você sabia que no dia do teu aniversário você vai ganhar um presente que vale milhões? Sabe o que ela disse? Estou preocupado com isso. Tudo que eu queria é que a minha irmã cantasse uma música. Você sabe o que as pessoas estão querendo, queridos? Um relacionamento. Igreja tem que ter cara e jeito de família. Quem está me entendendo, diga bem. A cola que
teu currículo aqui em cima, bem gostoso, e a gente possa alcançar o Deus do Senhor Jesus. Amém? Glória a Deus. Vamos nos colocar de pé agora, vamos orar. Vamos agradecer ao Senhor. O nosso socorro vem do Senhor, que fez o Senhor. A paz, a senhora já está equilibrada, abençoada, forte. Se Golias entrasse ali por aquela porta, a senhora só levantava a mão e ele caía. Não precisa nem em pedra, né? Então a senhora vai lá com o Senhor, né? Já muita sua pedra, né? A senhora vai assim, caiu. Então a pastora Márcia vai. A senhora que está se liga, né? As duas estão fortes. Então a pastora vai fazer oração conosco e nós recebemos a bênção aos pastores. Vamos lá. Senhor, meu Deus e Pai, nós te agradecemos, Pai, por esse momento precioso que passamos na tua presença, Pai, aprendendo um pouco mais de ti, Senhor. Abençoe, Senhor, a cada um que está aqui nessa noite, Pai, a cada um que está em casa, Pai, para as tuas ricas bênçãos, Senhor. Em nome de Jesus, nós agradecemos e pedimos as tuas bênçãos sobre cada vida, assim seja. Amém. Tua presença. Estenda a mão, você que está aqui, você que está em casa, vamos receber a bênção do Senhor. E o amor de Deus, nosso Pai, que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo e que a doce e a consolação do Espírito Santo estejam com todos, hoje e sempre. Amém. Faz assim, ó. Glória a Deus. Deus abençoe você. Glória a Deus, que eles estão em casa. Até domingo, junto com o amigo, às 8 da noite. Amém. Amém.